E aí galera, tudo bom? Hoje eu tô aqui para mostrar mais uma novidade para vocês. Hoje a gente vai ver o Yang de um eixo, o grande lançamento desse ano. Vamos acompanhar o vídeo? Pessoal, esse aqui que eu vou mostrar para vocês é o Yang modelo 32, tá? Modelo 32 na versão de um eixo, certo? Para quem acompanha nas nossas redes sociais, as nossas lives, eu já falei um pouquinho sobre a diferença de um eixo e dois eixos. E por que a Polo Trailer, ela entrou com esses modelos na versão também de um eixo, certo? Bem, desde quando a gente mudou o nosso chassi da Alcon, que é fabricado na Alemanha, lá fora do Brasil, eles fabricam trailers de até 4, 5 metros com um eixo apenas. Claro que lá as estradas deles são muito melhores do que a do Brasil, né? A gente não pode comparar com relação a esquisito. Mas esse trailer, ele é um trailer muito leve e a gente já tinha a versão 3600, tá? Que ele é, o tamanho é bem próximo desse, né? E o peso também. E a gente já tinha lançado ele com eixo e a gente viu que o resultado foi muito bom, excelente, tá? Claro que o chassi ele é todo projetado para aguentar um eixo, o pneu é diferente, o eixo é diferente, né? Ele não é nada adaptado, tá, pessoal? Esse projeto é todo desenvolvido na Alemanha, né? E os engenheiros da Alemanha que eles desenvolvem de acordo com o trailer, o chassi, mandam para a gente, né? E a gente faz a montagem do trailer em cima daquele chassi, feito especialmente para a Polo Trailer, para o modelo da Polo Trailer, tá? Isso envolve muita questão de centro de gravidade, distribuição de peso, uma série de coisas aí que envolve com relação à fabricação do eixo. Vantagens de um eixo, pessoal. Pedágio, você vai pagar menos pedágio, você paga meio pedágio. O arraste dele é menor, certo? Porque ele só tem duas rodas de contato no chão, né? Isso gera mais economia de combustível. E também o trailer acaba tendo um peso menor, tá? É, devido a ter um eixo a menos. Outra, o deslocamento, a parte de movimentação com o trailer manualmente, ele é muito mais prático do que os dois eixos. Os dois eixos, ele, como ele tem quatro rodas no chão, quando você precisar virar ele manualmente, sem o carro, ele é muito mais pesado, é mais difícil. Esse aqui já se torna muito mais leve, certo? Quando a gente fez essa alteração para um eixo, a gente conseguiu fazer a inversão da planta. Qual é a inversão? Vocês estão percebendo que a porta está atrás do trailer. A porta estando atrás, a gente jogou o banheiro aqui atrás, porque o rodado ele dá mais espaço, né? A gente tem mais espaço para poder botar a porta e o banheiro, que no outro a gente não conseguia. E com isso, pessoal, a gente ganhou 5 centímetros a mais na cama de casal, tá? Então isso fez uma grande diferença. Tu vê só, a gente mudando a planta, invertendo, a gente acaba conseguindo mais espaço. No dois eixos a gente não tem como fazer essa inversão, certo? A gente vai continuar trabalhando com as duas plantas, tá? Porque tem cliente que prefere dois eixos e tem cliente que prefere um. Então nós temos as duas opções, tá certo? Vamos dar uma olhada agora no trailer aqui dentro, pode entrar. Essa planta, pessoal, ela já é conhecida de vocês, certo? Porque é o Yang 32. Então eu vou mostrar mais o que tem de diferente mesmo, né? Essa questão da cama, né? Aqui eu tô com a mesa montada, né? A gente tem um sistema aqui, mesa para quatro pessoas, tá? E essa mesa aqui, ela acaba também se transformando na cama de casal, certo? A gente baixa ela aqui, depois eu vou mostrar para vocês no vídeo, e ela transforma na cama de casal, tá? Esse modelo, né? Como o Yang antes a janela era nos fundos, esse aqui agora a janela fica na frente do trailer, tá? Então a gente tem uma ampla visão, janela importada, com tela mosquiteiro e o blackout, certo? Temos as iluminações, né? As iluminações na lateral. Tomadas nos dois lados, a gente bota bastante tomada. Essa é uma preocupação que o pessoal sempre tem, né? Ah, tem bastante tomada. A gente coloca bastante tomada para não deixar faltar mesmo, né? Porque eu sei que hoje o eletrônico, né, precisa de bastante tomada. Nós temos a TV. Essa TV, ela permite ser escamoteável. Aqui você pode virar para visualizar aqui pelo beliche, né? As camas de solteiro. Ela tá com antena. Esses itens aqui, a TV e a antena, são item opcional, né? O resto do trailer já vem completo, naquele valor que está no site lá. Já vem com geladeira, ar-condicionado, já vem com aquecedor a gás, já completinho para você usar. Os opcionais, ele entra TV, antena, cozinha externa, fechamento de toldo, esses detalhes assim, micro-ondas. O resto, ele já vem como item de série. Já vem com bateria, gerenciador, tudo completinho, tá bom? É só pegar o equipamento e usar. Essa é a cozinha desse modelo, tá, pessoal?
possui o fogão duas bocas, né? Daquela forma invertida a gente faz por questão de segurança, para não ficar a boca maior próximo à janela, tá? Nós temos uma iluminação aqui na parte superior também, temos a tampa, uma pia bem grande, né? Essa é a questão que o pessoal gosta muito, uma pia, ela tem um diâmetro grande, espaçosa, fica fácil para lavar louça aqui, manusear alimento, e ele vem com a torneira também, monocomando, certo? Para água quente e fria, bem prático mesmo. Esses detalhezinhos de pastilha, de decoração, vem com tomada na parte superior, né? Aqui ele está o micro-ondas, certo? Os armários, gaveteiro já próprio para talher, você pode colocar aqui os talheres. Os armários embaixo para botar panela, travessa, o que você precisar, algo maior, né? Tem bastante espaço aqui embaixo. E esse modelo aqui também, ele vem com a geladeira de 93 litros, já como série dos itens dele. Nós temos aqui as duas camas de solteiro. Cada uma ela acompanha uma janela pequena, né? Com tela mosquiteira, janela modelo importada também. A gente faz esse nichozinho aqui com tomada, porque hoje em dia todo mundo quer carregar um celular, alguma coisa. Então tem uma tomadinha, pode botar celular, objetos pessoais aqui. E mais essa luzinha de leitura aqui, que fica sobre a cama. Ela liga e desliga aqui de forma independente. Isso tanto na parte superior, quanto na parte inferior também. Ela fica bem prática essa cama. Temos um armário aqui no fundo, né? Espaço bem aproveitado, botar bastante coisa. E aqui do lado a gente tem a parte da central elétrica, onde fica a caixa dos disjuntores, a chave de liga e desliga da bomba. Nós temos aqui que vem também com dois carregadorzinhos USB desse lado, ó. E mais aqui um inversor, o gerenciador de energia. Essa parte elétrica fica aqui embaixo, então. Eu vou mostrar para vocês agora o banheiro desse trailer, tá? Esse banheiro, ele já tá com um vaso cassete. Lembrando que o vaso cassete agora, ele vem como um item de série para todas as linhas Young, Family, Gold, Comfort, tá? Ele só não vem na linha Fit, porque a gente não consegue colocar, né? Por causa da caixa de roda, eu não tenho espaço ali para colocar um vaso cassete. O resto dos modelos, ele já vem como item de série, né? É o vaso mais moderno que tem. Então aqui eu vou mostrar para vocês, ele tá com um vaso cassete. Deixa eu sair da frente que fica melhor. Eu vou mostrar a saída dele lá para vocês lá fora. A pia, com armários embaixo. Nós temos os armários também lá no fundo do aquecedor. Tem um espaçozinho para guardar objetos também. E o nosso box, né, que é um box bem espaçoso. Ele é um box bem amplo. Com um chuveiro monocomando. Facilita muito, né? Então isso é legal. E mais uma claraboia na parte superior para fazer a ventilação, para não ficar um ambiente fechado, aquele vapor do banho. Então ele vem bem ventilado aqui a parte do box. Facilita bastante. Vou mostrar alguns detalhes externos para vocês do trailer, certo? Esse modelo já vem com um toldo, né? Aquele toldo que eu mostrei já alguns vídeos para vocês aí. Toda a ferragem inox, certo? Escadinha escamoteável, que é a parte de ventilação da geladeira. E uma coisa legal que veio agora é essa porta de tulha diferente, tá? Uma porta um pouco maior, né? Ele tá dando um espaçozinho um pouquinho maior. É uma porta diferenciada que a gente tá trazendo aí. Também é um modelinho importado, né? E aqui agora a gente tem a cozinha externa. Essa é aquela cozinha padrão também da linha Young, né, que você já conhece. Ah, tem o fogão, aqui vai a pia, torneira.
Tá? Ele tem também um armário aqui embaixo. A gente já deixa esse armário aqui embaixo, com uma correntinha aqui, para também servir isso aqui de apoio. Às vezes você está preparando um alimento, alguma coisa que quer usar como apoio, então a gente já deixa preparado para usar isso aí também como um apoio, tá? Então essa é a cozinha externa. Esse aqui é um item opcional para o trailer, né? Esse ele não vem com série, tá? Vou mostrar para vocês aqui a caixa frontal. Essa caixa aqui, ela vai o gás dentro, tá? E também você pode colocar as mangueiras, cabo de extensão, essas coisas você coloca tudo aqui dentro. Calço dos macacos niveladores, isso tudo você pode colocar aqui dentro dessa caixa e deixar guardadinho. Esse aqui é a ducha externa, vou mostrar para vocês. Ela é uma ducha quente e fria, né? Ela é um item opcional também, essa ducha externa. Você pega aqui, você pode tomar banho aqui fora, tá? Você puxa essa mangueira e aí você pode tomar um banho, principalmente em praia. Você quer tirar areia da praia e coisa assim, então é legal esse opcional aqui na parte externa, né? A ducha externa, tá? Deixa eu guardar ela aqui, ela vai encaixadinha aqui dentro. Aí você fecha e pronto, tá guardada a ducha. Vou mostrar pra vocês o vaso cassete, né? Como é que eu já tenho um vídeo ali falando dos três tipos de vaso, tá, pessoal? Bem interessante, é legal para vocês compararem até. Esse aqui é o que tem mais moderno, é ecologicamente correto esse vaso, porque você vai fazer o descarte dele sempre em local apropriado. Tá? Então como é que funciona? Você vai abrir a portinha aqui. Você saca ele, tá? Ó, é uma maleta. Você saca ele, né, o vaso. Ele tá cheio de água aqui, tá, pessoal? Não é detritos, mas eu vou mostrar pra vocês como é que esvazia, só pra vocês terem uma noção. Você vai até um vaso sanitário comum, né? E aí você vai pegar e esvaziar ele, ó. Tá? Esvazia dentro do vaso sanitário comum, né? E aí você dá a descarga e vai tudo embora. Ele também vai um produto dentro, tá, pessoal? Para fazer a dissolução, matar as bactérias e tudo mais, né? Isso ele também usa a mesma coisa que o outro, né? Fechou o vaso. Você, é legal isso, que você não precisa tirar o equipamento do lugar para fazer o descarte, né? Você sai apenas com a caixa e descarta. Assim. Ela encaixa. Fechou a porta. Pronto. Tá pronto para o uso de novo, né? Então ela é bem prático, bem fácil mesmo. Isso aqui também é a novidade que veio agora, né, pessoal? A traseira, a gente mudou a traseira, botamos esse para-choque agora. Isso para a linha Young, Family, né? As nossas linhas, só na linha Fit continua igual. Né? Ele ganhou esse para-choque novo, mais moderno. Vocês podem observar. A gente tem a opção dessa câmera que funciona Wi-Fi, né? É um item opcional nele. E fora isso é a adesivagem, né? Como vocês viram aqui. Tá com a adesivagem mais moderna, mais bonita. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Pessoal, espero que tenham gostado desse modelo, né? Nosso lançamento ali. Ele é fabricado na versão 31 e 32. Logo vai sair o vídeo da versão 31, eu vou mostrar para vocês, tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem entrar em contato no WhatsApp, que eu vou deixar o número aqui embaixo para vocês. Lá o pessoal do comercial sempre está respondendo as perguntas, as dúvidas que vocês tiverem. Preço, né? Preço que todo mundo quer saber quanto custa. O valor dele está no site, tá? A partir do momento que você abre o site, você vai ver lá todos os modelos de trailer e está o preço de cada um em cima dele, né? A gente não esconde preço aqui, tá? Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Não deixe de seguir a gente nas redes sociais, se inscreve aqui no canal porque a gente sempre está colocando novidade, toda semana tem alguma coisa saindo, uma novidade aí, a gente está mostrando para vocês, tá certo? Pessoal, fico muito feliz que vocês tenham acompanhado a gente, um abraço e até o próximo vídeo.
another season. Not for long, just a time. Just like another season.